E eu vou te contar um absurdo, mas absurdo mesmo. Uma empresa de pneus pode ser multada, vamos ver se isso acontece, em até 50 milhões de reais. Por quê? Olha bem essas imagens. Por descartar óleo diesel usado de forma irregular. Inclusive, parte da Avenida Perimetral Norte, a mais movimentada de Goiânia, foi interditada após, pasmem, 15 mil litros de óleo vazarem de um único caminhão. Reportagem na tela do Cidade. Nessa entrevista ao vivo para o jornalismo da Record TV Goiás, durante o balanço geral, o dono dessa recapagem de pneus disse desconhecer o que o caminhão fazia nos fundos da empresa dele. Esse óleo aí eu vou tomar conhecimento como é que ele foi derramado e o porquê que ele foi derramado. Mas para a Agência Municipal de Meio Ambiente, o que foi encontrado no local indica que o óleo diesel era descarregado com frequência por aqui. Nós vamos saber aí, através de relatórios feitos aí pela Polícia Civil, há que tempo que isso acontecia aqui nessa empresa. E o que nós vamos deixar claro é que a AMA não vai tolerar que infração ambiental seja cometida aqui na cidade, principalmente nessa gravidade. O caminhão, que tem capacidade para 15 mil litros de óleo diesel, chegou para descarregar a carga aqui pelos fundos da empresa. Inclusive no muro tem um buraco e é certamente por ali que ele deixaria a carga. Alguma coisa deu problema na hora de fazer a entrega dessa carga. O motorista preferiu deixar o óleo todo vazando e depois desse crime ambiental, ele fugiu aqui do local. Nesse vídeo gravado por testemunhas, o caminhão está estacionado nos fundos da empresa de recapagem de pneus, que fica na Avenida Perimetral Norte, região noroeste de Goiânia. As imagens eram apenas o anúncio do que se transformaria em um grave crime ambiental. Jogando óleo diesel queimado. É uma empresa que trabalha aí com a questão de pneus e comprou um combustível, um óleo, alguma coisa que a nossa equipe técnica está fazendo a perícia para verificar esse material. A gente sabe que é um óleo e que isso foi lançado na via pública. Por causa do vazamento de óleo, a entrada desse condomínio, que fica às margens da Perimetral Norte, foi interditada. Os bombeiros chegaram logo cedo para evitar acidentes. E houve um rompimento da tubulação e houve esse vazamento aí. E nós estamos aqui contendo ele para não cair dentro do bueiro. Equipes da Defesa Civil também estiveram no local para acompanhar os prejuízos. A preocupação também com o acidente de trânsito, ou seja, a pista muito escorregadia. Foi feito, primeiramente, o bloqueio da via aqui. O trânsito foi desviado para outro local para que não tivesse risco nesse local aqui. A Agência Municipal de Meio Ambiente já encontrou desvio de finalidade na documentação da empresa. Ela já foi, inclusive, autuada, levou um primeiro auto. Mensurando o dano, ele vai ser autuado novamente e essa multa pode chegar até 50 milhões de reais. Além do crime ambiental, uma barbaridade isso aí, né? Porque como é que se retira isso aí? É um crime ambiental mesmo, é imprescritível, inclusive. Tem também o prejuízo do pessoal do condomínio lá, esse condomínio de casas, do residencial Itamaracá, que é um bairro ali que eu tenho, inclusive, muitos amigos. Eu quero fazer atualização aqui para vocês. Ó, atualização de trânsito, pessoal. Bloqueios viários mantidos, sem previsão de liberação. Primeiro bloqueio, lá na Rua de Servidão, do Alto da Boa Vista, com a Rua Rite 1, né, que é do residencial Itamaracá. Segundo bloqueio, na entrada do condomínio Alto da Boa Vista, direto ali aquela entrada que tem acesso à Avenida Perimetral.